Circula Roupa Sagres, valorizando a autoestima, estimulando a sustentabilidade. É a Sagres Fashion, bonita e responsável. Olá! O tema de hoje é customização. Sabe aquela camiseta antiga que você não consegue mais usar? Veja como dar um up gastando quase nada. Vem comigo que o Circula Roupas está começando. Quem vai colocar a mão na massa, ou melhor, na camiseta, e ensinar o passo a passo é a estilista goiana Mileide Lopes. Mileide deu uma oficina de customização de camisetas para o projeto Agir Sustentável, realizado pelo Sistema Sagres, com apoio da Fundação Pro Cerrado, em parceria com a RENAPSE, Rede Nacional de Aprendizagem, Promoção Social e Integração. As camisetas usadas na oficina foram doadas pelo guarda-roupa compartilhado Lucy de Beck. O agir sustentável, ele faz parte do nosso dia a dia, a partir das ações na nossa casa, a partir do momento que a gente começa a pensar as nossas ações dentro da sustentabilidade, né? De proporcionar para nós um mundo mais sustentável, a inclusão social e ter uma sustentabilidade no modo geral a partir da nossa ação. As camisetas podem ser customizadas com materiais que você já tem em casa, como botão, renda, pedaço de tecido, acessórios estragados ou tiras bordadas. Outra possibilidade é fazer aplicação de patches bordados. Esse material é facilmente encontrado no mercado. A gente reusar, a gente customizar, a gente trazer novos usos para essas peças que já estão na superfície também. Isso também traz um impacto muito grande, porque a gente não cria do zero, a gente está reaproveitando o que já está ali, né, na superfície. Então, isso está dentro dos conceitos de upcycling, né, de reuso, de customização, e é uma das minhas vertentes, assim, dentro da moda, dentro da minha marca também. Hoje, a moda é a segunda maior poluente do mundo, a gente só fica atrás do petróleo. Isso é um dado muito sério, porque existem ilhas de roupas por aí, entendeu? E a gente precisa se preocupar com esse lixo, porque tem impacto ambiental direto. Coloque todos os materiais que encontrou em casa em cima de uma mesa. Isso vai facilitar a visualização. Agora é só deixar a criatividade rolar. Use os materiais para cobrir estampas, frases indesejadas e até furos ou rasgos no tecido. Depois de algumas horinhas de brincadeira, a camiseta foi transformada em uma peça completamente nova. Quem participou da oficina gostou do resultado. Foi muito bom, foi bom esse aprendizado para a gente mesmo levar para casa, para a gente poder fazer, para a gente poder mostrar para os filhos que a gente pode reutilizar coisas que a gente poderia jogar fora e tá prejudicando o planeta, né? As mulheres puderam levar para casa as peças transformadas e compartilharam com a gente um pouco da experiência vivida nessa tarde maravilhosa. Eu também participei da oficina, coloquei minha mão na massa e posso te garantir que é muito divertido e gostoso de fazer. Vale tentar aí na sua casa. Essa daqui que eu tô usando, por exemplo, ela foi feita por uma das alunas da oficina e achei que ficou incrível a transformação. Era uma camiseta simples, cinza, qualquer, daquelas que a gente usa para ir para academia e que ganhou outra cara, né, com essas aplicações nas laterais e essas contas aqui que vieram para a gola. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo Circula Roupas. Circula Roupa Sagres, valorizando a autoestima, estimulando a sustentabilidade. É a Sagres Fashion, bonita e responsável.